Para cá. Saúde, mas se me permitem, gostava de contar a vocês uma pequeníssima história. Um dia, numa comunidade, viviam dois irmãos. Um não podia sair de casa, o outro passava todos os dias à sua porta, ora para o trabalho, ora para casa, ora para alguma festa, para aqui ou para ali. e nunca entrava para ver o irmão. Quem é que aqui acha que ele fazia bem? Não fazia bem. Sim, somos nós. Muitas vezes passamos à porta da casa do nosso irmão Jesus, do Santíssimo Sacramento, e não entramos. E no tempo da Maria, aquilo que me faz a impressão, sei que vocês há pouco tiveram em Santa Bárbara, eu apanhei alguns porque eu estava a sair para vir aqui para a missa, e sei que eles estão em limpeza e ornamentar a igreja e para aí fora, para o mau espelho, vão ser 24 horas seguidas, eu gosto de fazer 24 horas, dia e noite, para o Santíssimo Sacramento. Por isso, se calhar não encontraram a porta aberta, não sei. No entanto, custa-me imenso quando os meios passam e as portas das igrejas estão fechadas. E se nos custa esta semana, deve custar as outras semanas todas. Por isso deixo aqui o desafio que quando a gente passar na porta da igreja, da nossa comunidade, e ela estiver aberta, que a gente entre para visitar o nosso irmão Jesus. Ele está à nossa espera 52 semanas por ano. E a gente às vezes tem tanta necessidade dele e tanto da sua presença. Desejo-lhe então uma santa caminhada, não vão parar o ritmo, e que Jesus vá com vocês. Sabem quem é o irmão mais importante do anjo? Quem é o irmão mais importante do anjo? É o irmão da cruz. E ele vai à frente. Ninguém passa à frente dele. Sob esta doença de Maria continuava, mas a cruz tem de ser. Portanto, o irmão da cruz é o mais importante. Ninguém passa à frente da cruz. Da Santa Cruz. Das Videiras. Por isso, desejo então uma santa caminhada e que o Senhor Jesus vá sempre convosco no dia a dia da vossa vida. Eu também tenho vindo, porque vou vender aulas hoje tarde com as minhas crianças. Portanto, uma santa caminhada que o Senhor Jesus vos acompanhe hoje e sempre. E quando chegarem ao outro lado, para encontrar o Senhor bom Jesus, que Ele também vos possa acolher. Obrigado. Seja para sempre louvado por si nossa mãe que exercício. Ao Santíssimo Sacramento ao João, não deixe que as nossas nos tenham concebido. Pai nosso Santo. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos está ofendido, e não deixeis ir em tentação, para livrar-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Todo o povo desta terceira, desânimos, e das suas famílias e próprios seus freios, vai abençoar. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos está ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Virgem Nossa Maria, seja preciosa pelas chagas da sua mão feita. Desde a paz do meu dia, que são as nossas freias, salve. Salve, Rainha, Mãe, misericórdia, vida, Senhor e esperança nossa, salve. A vós, verdades, os verdadeiros filhos da época, a vós que estarão nos membros da nossa lágrima. Deus, é hora da nossa morte, ó vosso Senhor, nos orgulhosos e nos lutei. E depois destas terras traz tranquilidade ao Senhor, vosso mentor, como eu estou pisando a luz da Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos visitados pelas promessas de Cristo. Amém. Maria. It's that time of year to visit the Azorean restaurant and bar in Gloucester. For 20 years, the Braga family has shared recipes and wines from their native Portugal to become one of the North Shore's most beloved restaurants. You'll feel right at home in the Azorean's cozy, authentic atmosphere. Enjoy traditional and original dishes like cataplanas and tapas, as well as the freshest seafood from America's oldest seaport. Sip from a long list of seasonal cocktails and cordials that'll keep you warm all winter long. From soups and sandwiches to pizzas and decadent desserts, the Azorean menu has something for everyone, with specials every day and night. Reserve the private function room for any holiday or special occasion. Gather with the whole family or sit at the bar to watch the big game. And before you leave, do a little grocery shopping at the Mercearia Portuguesa or buy a gift card for that special someone. Who's in the mood for Portuguese food? The Azorean, 133 Washington Street, Gloucester.